quiser me atingir, vai ter que chegar um pouco mais perto. Você não vai chorar, vai. Sem técnica e sem disciplina. Basicamente, nenhum talento. Mas ele tem garra. Eu quero tentar de novo. Dos mestres do duelo. Colégio San Campion. O goleante furioso tinha machados nos joelhos. Isso parece meio nada prático. Tem que ver ele escalando uma montanha. Oi, Ellie. Eu soube que você ainda não tem companhia pro baile. Oh. Difícil de acreditar quando sai com esses garanhões o tempo todo. É uma pena elas não poderem ser banidas. E se todo mundo pensar que eu, Ellie Underhill, não fui convidada? A minha vida social já era... Você ainda tem a gente. Você não vai me passar. Não, que sorte é minha. Oi, estão animados com o baile da escola? Eu me inscrevi como monitora. Divirta-se, mãe. A gente não vai. Como assim não vão? Essa pode ser uma oportunidade para as outras crianças verem vocês sob uma nova luz. Saudações, Gabriel. Princesa Sasha, o que você está fazendo aqui? Eu fui enviada numa importante missão para aprender mais sobre a humanidade. Eu tenho experiência pessoal com você, então você será o meu guia. Isso é do seu agrado? Eu ser o seu... Conhece essa fêmea humana? Quem é ela? Quem me dera? Quer dizer, eu... não, mas... Gabe, está tudo bem? Já tô saindo, mãe! Uma conexão com a civilização da água. Não é o que você está pensando. Por favor, Alteza, apenas sente-se no... trono e espere aqui. Eu aceito seu convite para descansar neste trono. Gabe, você vai ao baile? Eu vou sim. E eu vou levar a minha amiga, a Sasha, que está de visita. Sasha, parece exótico. De onde ela veio? Mãe, você não tem que fazer coisas de mãe na cozinha ou algo assim? O rolo está convenientemente posicionado para escrever decretos reais. Mas esse papel parece um pouco fino. Tudo bem. Oi pra você também, Sasha. Você convocou ela? Não, mas o meu celular, ela deve ter colocado algum tipo de sinalizador, como um tipo de cookie nele. Assim ele cria uma âncora para ela atravessar o véu. A tecnologia de transmissão de mensagens parece bem ineficiente. Melhor a gente levá-la aos mestres imediatamente. Permitir que uma criatura da luz trafegue livremente pelo nosso reino só pode causar problemas. Contudo, você é bem-vinda para completar sua missão no confinamento do templo. Não tema. Eu posso manipular facilmente a luz para parecer humana. Para me misturar com você. Ou você. Ou a fêmea humana que o Gabriel não conhece. Sim, por favor. Quer dizer, isso pode dar certo, né? Já chega dessa bobagem. Gabriel, eu presumo que você convocou essa criatura. Assuma o controle dela. Me desculpe, senhor. Eu não convoquei. E não posso. E não faria mesmo se pudesse. Então eu farei.
não vai não. Agora eu vou sair para começar a minha missão. Nenhuma criatura desafia o mestre do Kaijudo no reino humano. E vou lhe mostrar o que acontece com quem faz. Rabu, buscador do relâmpago! Mandei prendê-la, Ravu! Agora! Você se atreve a mandar uma criatura da luz atacar um de seus governantes? Quem é você para dar qualquer ordem a eles? Isso não vai resolver nada. Apenas reduza a luz, por favor. Ela só vai observar como uma esfera espreitadora. Vamos garantir que não haverá nenhum problema. Certo. Porque vocês, meninos, nunca criam nenhum problema. Essa parece uma solução muito melhor do que destruir parte do templo com um combate desnecessário de egos. Muito obrigada, Mestra da Água. A sua colaboração será lembrada. Ah. Nossa aluna estrangeira de intercâmbio está pronta. Não vestida desse jeito. A Sasha precisa se misturar e ser aceita pra fazer o lance dela. Ela pode fazer isso comigo. Cara, uma camiseta do Chinjobot? Sem ofensa, mas ela não teria nenhuma chance com você. Ela vai ficar comigo. Então, para cumprir a minha missão, preciso me parecer mais com você. Não. Isso aí. Quem é a novata? Deve ser a nova consultora de moda da Ellie. Tudo bem. Hora de um papinho de meninas. Quanto aos tronos, é impressionante como este centro educacional agrega tantos humanos da realeza. Você tem muito o que aprender. Começando com, você precisa combinar suas roupas de um jeito diferente, mais legal. Tipo agora. Eu não compreendo o seu conceito de legal. Se não tem relação com a legislação, por favor, elabore. Ah, legal é tipo... É tipo assim, imagina um... legal é uma coisa que você é ou não é. Mas, pra sua sorte, querida, você está comigo. E eu sou legal, entende? Principalmente quando se trata de roupas. Estes modelos foram retirados da literatura do Gabriel. Vamos usar a minha literatura. Será que pode ser? Beleza! Agora, com certeza, você está vestida pra arrasar. Sério, eu não acredito nisso. Olha só. Oi, meninas, estamos aqui. Eu juro, foi tá isso brincando. Que aconteceu. É, eu sei. Foi mal, galera, mas a Sasha não vai aprender nada sentada aqui. Eu pensei em levar a minha amiga elegante para observar como as garotas populares interagem. Oi, meninas. Essa é minha amiga Sasha. Que bom que o seu gosto melhorou. É, belo visual. Obrigada. A Ellie tem uma literatura maravilhosa exemplificando o que é legal. Talvez também pudessem ser beneficiadas. Desculpa, esse lugar está reservado. Parece que não tem lugar para você aqui. Peraí, qual é? Fala sério. Está tudo bem, Ellie. Eu sei de um assento mais apropriado para a realeza. Quem é que fala desse jeito? Ela é aluna estrangeira de intercâmbio. De outro planeta. Por que vocês estão sendo tão más? Se dessem uma chance a ela, vocês veriam que ela é totalmente normal. Eu trouxe um trono. Será? É, totalmente normal. Isso não acredito.
Ele é mais apropriado para uma princesa. Ai, Sasha, o que está fazendo? Obviamente, estou provocando o júbilo. Eles estão apreciando a minha legalidade. Não tem uma chance comigo, né? Você já viu a biblioteca? São muitos livros de todos os tópicos envolvendo a humanidade. Como encontram um especificamente? Ah, na verdade, é uma das maiores criações do gênio humano, o sistema decimal Dewey. É um complexo sistema numérico utilizado para classificar livros por assunto. Ah, um ambiente totalmente projetado para a ordem. É admirável. Creio que estou experimentando uma emoção humana. É prazeroso. É. Tá legal. Talvez seja melhor o Gabe mostrar o lugar. É verdade, você viu? Olha só, eu não acredito que tá aqui. O que deve ser tão engraçado? Você tá vendo o mesmo que eu? Minha nossa. Já se espalhou por toda a rede. Apropriado para uma princesa. Rainha da latrina! Os humanos estão rindo, o que transmite alegria, elação. Por que os seus estados emocionais estão caóticos? Eles não estão rindo com você. Eles estão rindo de você. São coisas totalmente diferentes. Isso é intimidação eletrônica. Intimidação eletrônica? Isso é ruim? É péssimo. Permite que os valentões escondam suas identidades enquanto usam a internet para atormentar os outros. Então eu estou sendo atormentada. E o atormentador pode ser qualquer um dos seus colegas estudantes humanos. Isso não segue nenhuma ordem lógica. Eu não fiz nada a eles. Foi porque você fez uma coisa muito diferente. Isso foi só um mal entendido cultural. Creio que estou experimentando uma segunda emoção. E não é prazerosa. Quem são eles pra rirem de mim? Quem são eles pra zombarem de um dos anjos regentes? Tá não, legal, não, não, não é bem assim. Espera aí. Com isso. A crueldade lógica dessas criaturas humanas cria experiências negativas. Isso não será tolerado. Nem todo mundo na Terra ou nessa escola é assim, Sasha. Nós garantimos. Nós vamos ao baile e vamos te provar. Eu sei que a sua primeira impressão dessas pessoas não foi das melhores, mas isso pode ser uma oportunidade para todo mundo se ver sob uma nova luz. Eu admito, existe potencial para problemas, mas se isso correr bem, as crianças terão cativado um forte aliado na realeza da civilização da luz. A junção das luzes e da música é bem agradável. Esse é um outro exemplo da ordem criada pelos humanos. Tinha razão, Ray. É um arranjo agradável para os seres da luz. Os humanos estão coordenando seus corpos num ritmo intrincado. Venha, Gabriel. Vamos coordenar nossos corpos nesse ritmo também. Espera, eu não sou muito bom em coordenar. Vocês não vão dançar? Então, isso é totalmente... embaraçoso, vá, é. É mais apropriado para uma princesa. Rainha da latrina! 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 Rainha da latrina!
criaturas que vivem criando o caos. E agora serão destruídas. Ah, então essa era a nova luz que você estava falando, Ray? Sasha, por favor, não machuca ninguém! Sasha! Sasha, olha pra mim! Goliante, ataque de cima! Precisamos acalmá-la, Ray! Escaradorável do Oco Sofrio! Homem de lama! Sincronismo de ideias. É, o Kaiju Duo é como a nossa música. Enfim, a gente tem que fazer aquele lance. É, eu já vou. Parece que terei que convocar algo mais poderoso. Espere, não. Sasha, você quer mesmo machucar todo mundo só porque tem alguns valentões na multidão? Você quer mesmo machucar o Gabe? Leve ela pra fora enquanto eu limpo essa bagunça. E encaro o Nigel. Vai com calma. Mas eu causei destruição. Eu sinto remorso. Uma vez liberadas, as emoções são difíceis de controlar. Conter a força de tamanho veneno... Alguns humanos devem ser muito mais poderosos do que aparentam. Você tá bem, mãe? Raiden, Percy Okamoto, quando chegarmos em casa, vamos ter uma conversa. Felizmente, você não vai se lembrar de me punir. O quê? Não! Eu preciso... Não se preocupe, já cuidamos de bagunças piores. Eu sabia que ela era uma doida do reino das criaturas. O que mais explicaria uma garota tão gata saindo com um perdedor como você? Não, não. Sem a ajuda dos seus super amigos. Eu vou levar esse prêmio pro meu pai. Talvez eu não possa chamar os meus amigos, mas eu posso chamar os da Sasha. Tabu, buscador de relâmpago! Eu sei que você não é meu cara de sempre, mas, por favor, pela Sasha. É, acho que eu vou levar duas criaturas pra casa hoje. Isso é o que vamos ver. Ha! Bater nas suas criaturas é quase tão legal quanto bater em você. Gabriel, eu sou capaz de ajudar você. Eu cuido disso. Ele já pegou vezes demais no meu pé e insultou você. Olha só você, bancando o corajoso pra impressionar a única garota com quem vai ter alguma chance. E ela é um robô. Eu aposto que você beija sua torradeira também. Sua valentia acaba agora! Obrigado, Ravu. Gabe! Muito bem, Gabriel. Embora haja poucos motivos para elogios, quando a lição é continuamente ignorada, não façam amizade com criaturas. Eu sei que as coisas não foram muito bem esta noite, mas olhe para eles. As crianças conseguiram um poderoso aliado para nós.
lamento, meus amigos, mas devo retornar para casa imediatamente. Sério? Não. Quer dizer, por quê? Não se preocupe. Nos veremos novamente. Sem dúvida, os humanos são uma espécie muito estranha. Vocês merecem mais estudos. Principalmente depois de experimentar essa nova sensação chamada emoção. Aí estão vocês. Uau! Que incêndio por curto-circuito mais louco, não acham? Que bom que estão todos salvos. Parece que o implante de memória funcionou. Mas eu não queria muito usar o cybervírus na minha mãe. E eu vi vocês dois dançando. Estavam tão lindos juntos. Retiro o que eu disse. Acho que eles não apagaram bastante. Muito bem. Estou pronto para conversar.